Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto da Águia Assistência Técnica de Sinop no Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM, Bastidores da Mecânica. Então já vai começar um vídeo, então já mete o like aí. Vamos lá, o gostinho, como diz o pessoal aí no YouTube. Hoje eu quero apresentar para vocês esse serviço aqui, ó. A gente chama descarbonização do motor. Esse aqui é o coletor de admissão, o ar entra aqui e aqui é distribuído nos respectivos cilindros. Olha o nível de carvão aqui. Pera aí, gente, vamos ligar a luz que vai ficar melhor, só um momento. Ó, pessoal, aqui, ó, percebam o grau de contaminação aqui de ferrugem, de fuligem, borra, a formação dos depósitos na parede do coletor. Deixa eu aí mudar o ângulo agora para ficar aqui na frente, para vocês verem a parte da frente. Olha que essa borboletinha aqui, ó, ela funciona, ela abre e fecha. Deixa eu movimentar ela aqui. Segura aqui para mim o aparelho, focaliza aqui. Muito bem, pessoal, ó, o quanto tá carbonizado esse motor aqui na parte, na entrada do ar. Perceba lá dentro quanto de tem de carbonização nesse motor. É muita borra. Isso é produzido por óleo de má qualidade, a queima desses produtos que eles colocam no óleo gera todo esse tipo de resíduo sólido na parede do coletor de admissão e chega a entupir o sistema. O cliente reclamou que esse carro estava muito consumindo muito combustível. Olha quanta sujeira, perceba. Isso aqui tudo vai contaminando o ar de admissão, contaminando a mistura ar combustível dentro do cilindro. Nesse carro aqui é diesel, então a mistura ocorre dentro do cilindro por compressão, não tem faísca. O óleo diesel ele comprime, explode. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Aqui, ó, nós temos a EGR, também toda obstruída de sujeira. Perceba a quantidade de borra que cai. Esse é um serviço que a gente aconselha a fazer a cada 100 mil quilômetros, para que não chegue nesse ponto aqui. Já chegou o caso aqui na oficina desses orifícios, desses dutos de ar. Aqui, ó, esse duto de ar tá tão impregnado de sujeira, que tinha apenas o diâmetro de um dedo para passagem de ar ali. O carro estava totalmente sem força, sem conseguir andar. E nós temos aqui um protocolo, um pacote de serviços que inclui a descarbonização do motor, a limpeza do tanque e a troca de todos os óleos, de todos os filtros e o óleo do motor. E nesse caso aqui também vai ser feita a troca do óleo do câmbio. E será muito interessante a gente acompanhar a troca desse câmbio aqui, esse óleo deste câmbio, porque esse veículo já é um veículo que a gente cuida há algum tempo, é um cliente nosso de longa data, de há mais de 15 anos. Praticamente desde quando a gente abriu a oficina, há 17 anos atrás, e nós trocamos o óleo há 50 mil quilômetros atrás, iremos trocar novamente e vamos acompanhar esse óleo, o estado que ele sai quando é trocado na quilometragem correta. Então vai ser muito interessante esse serviço aqui. Vamos mostrar aqui para vocês agora, no carro. No carro. Ali é a galeria do cabeçote, também contaminada por essa borra, essa fuligem, esses materiais sólidos. A gente fez uma ferramentinha, tipo uma pazinha, e a gente puxa para fora e retira tudo o que for possível ali no alcance das mãos. Esse veículo
É uma SW4 2010. Tá fazendo a revisão conosco. E a gente tá dando aquele talento nele agora pro nosso cliente aqui. Inclusive, eu tenho um vídeo de uma outra SW4 que também fez a descarbonização. É prata também, igualzinho, mas é outro veículo. Eu vou colocar como que fica, como é feita a descarbonização. Como é feita, não. Vou colocar esse serviço também. Nesse caso desse outro serviço, no caso desse outro serviço, eu coloquei somente as peças que já estavam limpas. E nesse caso, e nesse serviço de hoje, a gente vai conseguir ver as peças antes, vocês viram agora, e depois que a gente lava e descarboniza o motor. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Nos acompanhe nas redes sociais aí, que por enquanto é YouTube. Falou! Saudações! Vocês lembram como estavam aquelas peças carbonizadas do motor da SW4, não é mesmo? Vamos ver agora como é que elas ficaram após o serviço de lavagem, de limpeza e descarbonização de tais peças. Me acompanhe! Aqui, ó. Após todo o serviço de retirada daquela borra, daquele carvão que acumulou nas paredes das peças, aqui passa ar. Isso aqui é o sistema de admissão do veículo. Aqui passa ar para dentro do motor a diesel, né? Aí esse ar entra dentro da camisa ali, dentro dos pistões. Os pistões sobem, comprimem essa mistura. O bico injetor injeta o diesel pulverizado. Aí, devido à compressão do ar, ele alcança uma temperatura muito alta, por volta de 500 graus, e aí há a explosão do contato do diesel pulverizado com o ar dentro do cilindro comprimido, há a explosão, e assim essa explosão empurra o cilindro para baixo, que levanta o outro, e assim sucessivamente. É por isso que o motor a diesel, ele é mais reforçado que a gasolina, ele chega a ter 15 vezes mais pressão dentro do cilindro do que propriamente a gasolina. A explosão do motor a gasolina é feita pela faísca da vela. E no motor a diesel é feito pela compressão do ar, de admissão. Ah, agora eu entendi! E esse sistema aqui é o sistema de admissão do motor, que coleta o ar passa pelo filtro, pelo intercooler, pela turbina, e entra no motor através dessas peças. E veja agora como elas estão totalmente livres daquela contaminação por borra. Acho que você se lembra quando enfiei a chave de fenda aqui no coletor de admissão. Pois bem, agora está limpo. Olha as galerias, igualmente higienizadas. Igualmente limpas. Percebam, todas livres daquela borra. Esse tipo de problema ocasiona vários sintomas, entre os quais motor fraco, fumaça, perca de potência e alto consumo de combustível. Em alguns casos, a grande maioria vem por combustível adulterado ou com alguma impureza dentro. Essa impureza na queima produz essa borra. Então, esse serviço de descarbonização que a gente faz aqui, é aconselhável que o senhor faça
Periodicamente seu carro aí, a cada 100, 120 mil quilômetros, ou no caso da Toyota, que toca a correia dentada com 150 mil, seria interessante fazer a descarbonização junto com o serviço. E esse caso aqui, como eu expliquei anteriormente, o cliente vai fazer também o pacote de revisão do sistema de admissão, incluindo a limpeza do tanque e a troca do óleo do câmbio. Assim que tiver montada aqui a parte de admissão, das peças já totalmente limpas, que diferença, né? Que contraste entre as peças agora limpas e a peça quando estava carbonizada. Muito bem, pessoal, e aqui está o motor da SW4 montado, descarbonizado, limpo e pronto. Agora vai para a segunda parte, que é limpar o tanque. O carro estava ali no box no chão, colocou no elevador agora para erguer e tirar o tanque. E aí a gente não deu partida, colocou o carro aqui empurrando, para quê? Para que o filtro novo que já está instalado não se contamine com óleo, não se contamine com óleo sujo que está dentro do tanque. O óleo que a gente tirar vai ser descartado. Então, agora vai ser feita a remoção do tanque. A parte de descarbonização está aqui, pronta. Beleza? É isso aí. E também já foi montado o tanque. Perceba o tanque aqui, ó. Já está montado. Retirado ele para lavar, para descarbonizar, para fazer uma substituição do combustível. Esse aí é o tanque. Então é isso aí, pessoal. SW4 SRV.
É Toyota Hilux Station Wagon 4x4. SW4 significa Toyota Hilux Station Wagon 4x4. E o SRV é Sport. E o R acabei de esquecer. Sport Racing 5. Que o V é 5 em algarismo romano. O R eu vou ficar devendo essa informação do R, mas acho que é Sport Racing 5. Beleza? É isso aí. Pessoal, e aqui ó, mais uma etapa da revisão da SW4. Ele tá fazendo aqui ó, com engraxando ó. Perceba aqui um detalhe ó, a nossa graxa é azul. A gente usa graxa azul para fazer a lubrificação do veículo. Adivinha quem tá engraxando o cardan? Adivinha, vocês conseguem adivinhar? Sim, ele mesmo. China Beat. Fala aí, Brad China. Beleza? O mecânico de revisão foi o Eugênio, mas o China aqui tá dando aquele apoio moral aqui agora para terminar ela. Destrava, tá? Pera aí que eles vão destravar ali, então continua aqui mostrando a engraxada. Abraço aí, Ailton. E aqui pessoal, prosseguindo, que o carro tava com o freio de mão puxado. Tem que fazer a lubrificação. Você vê essa graxa que saiu fora ali, amarelinha e branca? É graxa com água. É época de chuva. É graxa contaminada com água. Se vender, deixa até estourar agora. Então pessoal, aqui ó. Aquela graxa amarelinha mais clara que vocês viram passando ali no... Perceba aqui ó, essa azul no meio é a nova, essas duas na lateral aí, essas duas na lateral é a graxa contaminada com água, né? Muita umidade nessa época do ano aqui. Então pessoal, esses são os diferenciais da revisão da Águia. Graxa azul até na lubrificação inferior, que as pessoas usam aquela graxa de chassis, aquela graxa que não é LMPI2, a gente usa aqui uma graxa mais graduada, uma graxa mais caveira, até na lubrificação do cardan. Beleza? E é isso aí. Senhoras e senhores, saudações. E como encerramento do vídeo da SW4, eu trago para vocês agora a troca do óleo do câmbio. E aqui a gente tem um comparativo muito interessante. Veja aqui. Esse é um óleo novo que está sendo colocado no carro. Este aqui é o óleo que a gente tirou do carro após 50 mil quilômetros de rodagem. E este óleo aqui é um óleo que a gente tirou de uma outra caminhonete similar a esta, que ultrapassou a quilometragem de troca. Eu não sei se no vídeo é perceptível, esse óleo da direita aqui, percebo que ele ainda mantém a coloração avermelhada, enquanto esse óleo que tirou acima da quilometragem recomendada, ele assumiu a coloração preta, enegrecida, bem escura. Então a gente percebe que realmente a quilometragem de 50 mil é a indicada para fazer a troca do óleo do câmbio, pois ao retirar o óleo ainda conseguiu manter as características de coloração, que significa que todo aquele material que gera atrito, que gera sujeira, a parte rodante do câmbio, ainda não te contamina totalmente o óleo. O óleo câmbio ainda a gente consegue ver pela cor, pois temos aqui o novo, vermelho translúcido, o vermelho vivo translúcido, o que eu estou tocando com 50 mil quilômetros agora, e esse aqui que eu não tenho recordação exata da quilometragem, mas é coisa de 100 mil para lá. Não sei se é possível a gente perceber no vídeo, ó, a coloração totalmente enegrecida. E o óleo que a gente tirou do câmbio, percebe-se a coloração avermelhada ainda. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! E com certeza, gente, esse câmbio, nessa segunda troca de óleo, nos próximos 50 mil,
sairá ainda mais limpo, porque quando você vai mantendo a troca dentro dos 50 mil quilômetros, vai se lá limpando e preservando toda a parte móvel do câmbio automático. Então, fica a dica. Óleo de câmbio automático, aconselhamos a troca a cada 50 mil quilômetros. E nós temos aqui esse caso muito interessante de uma caminhonete que trocou conosco há 50 mil quilômetros atrás e está trocando novamente agora. Beleza, pessoal? Então esse vídeo dessa revisão termina aqui. Dá aquele like, dá aquele gostinho, se inscreva no canal, ativa o sininho e compartilhe suas redes sociais. Beleza? É isso aí, muito obrigado. O carro está quase pronto, está acabando de fazer a parte de troca de óleo aqui. E assim encerramos mais um vídeo do canal Bastidores da Mecânica. Valeu!